São 12 horas e 48 minutos. O assunto é na tela da Band. O maior evento do agro está chegando. Pois é, o assunto é Expovel 2024. Alane Monteiro, tudo bem, Alane? Boa tarde. Boa tarde, Adilson. Muito bom estar aqui com vocês, divulgando mais uma vez o nosso evento. E aí tá em todas as páginas, todo mundo perguntando como que vai ser, curioso. Para quem estava na dúvida, tá confirmado? Com certeza, confirmado. Hoje é a nossa abertura oficial com as lindas, né, candidatas. Temos 10 lindas candidatas concorrendo, né, ao título de rainha. É uma estrutura impecável, já estávamos lá, viu, na produção. É, graças a Deus já está quase tudo. As meninas, inclusive, já conseguiram ensaiar no próprio local, né? Então a produção trabalhou celeremente lá, já disponibilizou a estrutura. Hoje, só aguardar o grande público. Quanto é que tá para entrar hoje lá no ingresso? Não, não tem nada não, é tudo gratuito, gente. É gratuito o evento, galera, olha só, mas tem muita segurança também, a estrutura preparada é para um grande público. Exatamente, a associação, ela teve todo esse cuidado, né, a Expovel 2024, ela vem totalmente diferente, podem ir com a sua família, é um evento para a família, vamos começar às 19 horas, isso também é uma coisa muito importante. Começa logo cedo, né? Porque é um desfile cedo, de 10 candidatas. Porque você quer levar sua família para assistir, aproveitar a praça, tem praça de alimentação, viu, as pessoas estavam preocupadas, vai ter praça de alimentação. Vai ter o bar, então podem somente ir. Só se arrumar, bota seu chapéu, sua bota, se não tiver, vá como se achar melhor. Estão todos convidados. Maravilha. É hoje o Baile da Rainha, 7 da noite, começando com entrada franca. Agora, os preparativos para a feira também tá todo vapor. Vamos trazer para a galera a programação. Alane, hoje nós temos o lançamento do Baile da Rainha, mas paralelo, tem vaquejada, amanhã também tem mais ações, né? Hoje é isso mesmo que eu ia frisar. Essa é uma grande novidade, né? A Expovel, ela já vem mudando essa questão aí. Temos a vaquejada. Vão ser 3 dias de competições, profissionais de todo o estado de Rondônia e também está vindo com profissionais do Acre, premiação altíssima. Então, quem quer conhecer um novo esporte, não precisa só ir na outra semana no rodeio. Nós temos hoje, que temos a Baile da Rainha, temos a vaquejada, amanhã a vaquejada. Vamos ter a grande queima do alho também. Ah, é importante falar sobre a questão da queima. Muita gente perguntando, cavalgada esse ano não tem? É, infelizmente, né, não vamos ter a cavalgada esse ano. Teve algumas coisas que a gente não teve. Conseguimos o alinhamento, na verdade, por conta do ano passado, mas a gente não poderia deixar de comemorar junto. Agora, como a queima do alho faz parte dessa tradição, as comitivas e a associação entenderam, vamos fazer um evento para marcar o início dessa festa com a típica comida do peão do estradeiro, né? Sim, a gente vai fazer tudo isso, nós vamos dar toda a estrutura, isso é muito importante, o governo do estado fez essa questão de valorizar a comitiva, que também faz parte do sertanejo, né? Faz parte da tradição de uma capital da Expovel, da exposição. Então, eles vão estar lá, vocês são convidados a comparecer. Amanhã também, a partir das 11 horas. E a entrada franca também, né? Sim, não, todos os eventos Expovel 2024, entrada gratuita, então podem ficar tranquilos. Todas as notícias oficiais, viu, Adilson, vão estar no site da Expovel, então é bom confirmar, cuidado com os fake news. Ó, atenção, né? A programação oficial da feira tá lá no Instagram, @Expovel_RO, tá? Expovel, isso. Aquele tracinho por baixo, RO. Domingo, o final de semana é fechado com o último dia de vaquejada. Então, vai ter a grande de hoje a domingo tem um monte de eventos que sacramentam o início da festa. Sim, as pessoas podem estar estranhando que nós estamos ali naquela movimentação, mas nós precisamos continuar. As atrações, elas são em locais diferenciados. O parque, ele vai estar completamente sendo utilizado. Então, é uma grande novidade esse ano. O parque vai estar tomado de atrações para a população. Não vai ter aquela questão de ficar com medo de não ter espaço, tá, gente? A gente ampliou tudo isso, então vocês podem ficar tranquilos e aproveitar a programação da Expovel 2024. Completa, né? A programação que foi lançada no dia 1º de agosto. De lá para cá, o pessoal vem trabalhando incansavelmente. A Alane Monteiro, ela é da ZJ Produções e também faz parte da produção da Expovel, do evento como um todo. Ela, inclusive, junto com o Zé Geraldo, que são conhecidíssimos desse segmento no estado de Rondônia, estão à frente diretamente do rodeio. Queria que você falasse um pouquinho sobre o que o pessoal de casa pode esperar também do circuito de rodeio, que vem com alguns elementos diferenciados do que foi realizado nos últimos anos. Com certeza. Mesmo valorizando os profissionais do estado de Rondônia, que é uma das nossas prioridades, nós estamos trazendo profissionais de fora. Nós vamos ter Valtinho dos Santos, que é renome nacional. Quem é fã de rodeio grande sabe, narrador, né? Grande narrador de rodeio, uma figura. A gente pode trazer ele aqui para vocês conhecerem. Então já marca lá, você vai a mulher da agenda, já traz ele aqui. Vamos trazer ele aqui, Valtinho é excelente. 30 competidores. Então, assim, a gente vai fazer um show. O nível da competição é altíssimo, né? Excelente. É profissionais de todo o estado de Rondônia e também do Brasil. E a estrutura, boiada, tudo de primeira. Sim, boiada, selecionamos boiada de todo o estado de Rondônia e está vindo do Acre também. Nós fizemos uma seletiva e estão vindo 60 touros das melhores qualidades. Olha, o evento, a feira, começa dia 21. Na feira, a gente vai ter, por exemplo, o pavilhão da SEAGRI, valorizando a agroindústria, com o Emater, entre outras instituições. Acabei de receber aqui a confirmação do secretário Luiz Paulo. O pavilhão da SEDEC, o secretário e vice-governador Sérgio Gonçalves também já iniciou o processo de montagem da estrutura. A gente tem o pavilhão de exposição de animais, grandes criadores da região, como, por exemplo, o nosso amigo Sávio, que é da Pemasa e da Agromasa, o Adélio Barofaldi, meu amigo Josué Jacometti, dentre outros, vão estar lá com mais de 40 animais expostos. A gente tem a equipe do agro, o pessoal que traz implementos agrícolas e tudo mais, para fomentar os negócios. Exatamente. Instituições financeiras, parque de diversões. Agora tem também a parte artística. Aí, dia 21 é a abertura. A gente tem show nacional. Cadê? Tem a Nayara Azevedo aí, Netão? Nayara Azevedo e Mariana Fagundes abre a feira, tá? Cadê? Coloca aí. Tem Nayara Azevedo? Vamos reviver grandes sucessos dessa mulher que é um sucesso em todo o Brasil. E é grátis o show, tá? Depois você dá um Google aí e procura Mariana Fagundes, a mulher tá bombando, é uma grande revelação, 2 shows nacionais. Outro show, a gente não tá falando, mas outro show é a abertura do rodeio, Alane, sim, que vai exatamente. Ser na quarta-feira também, porque a abertura do rodeio sempre é visto também como um espetáculo à parte. Com certeza, nós também vamos fazer toda uma abertura, vai ter um cenário de abertura, vai ter uma apresentação diferenciada, então assim, cheguem cedo para se acomodar. E tem uma novidade, eu não sei se a gente pode falar, a questão do show e do rodeio, que nós temos 2 espaços, porque o pessoal estava perguntando muito isso. Nossa, nós vamos ter que pegar pulseira para entrar? Não, gente, não vai ter, podem ficar tranquilos. Como eu falei, nós vamos aproveitar toda aquela região do Parque dos Tanques, então as atrações, elas são subdivididas, cada uma no seu espaço, então não vai ter superlotação. É claro que a gente quer bastante público, né? É a cidade do agro, trazendo exatamente. Rodeio, negócios, entretenimento, a família, eventos funcionando simultaneamente, olha, com muita segurança, além da participação do poder público através da Polícia Militar, da Centran, da PRF, do próprio Detran, da BPTran. Tem a segurança privada que a associação está contratando. Sim. Serão mais de 200 profissionais deste segmento de altíssimo nível, que é da Proteção Máxima. Minha amiga Bá, um grande abraço a você. Olha, a infraestrutura é a melhor, então vamos resgatar esse grande momento. Alane, para encerrar, vamos reforçar. Começa hoje, então, Baile da Rainha, que horas? Vamos todas, às 19 horas, estamos esperando vocês. Além do grande show com as grandes, lindas meninas, 10 meninas selecionadas a dedo, vão dar um show na passarela. Nós trabalhamos arduamente para isso. E depois nós temos banda, viu? Depois nós vamos ter show regional para toda a população. Então, vamos para lá. Estamos esperando vocês. E prometemos dar um show à parte com as meninas. Vamos lá. O show preparado pela Expovel tá ok. Agora você tem que dar o seu show marcando presença também. Entrada franca. Alane Monteiro, da ZJ Produções e coordenação da Expovel 2024. Muito obrigado, minha querida. Sucesso! Obrigada a vocês por tudo. Valeu, então. E vai começar a Expovel. É um dos pontos do nosso assunto aqui do nosso Band Cidade.